E aí, amigos, tudo bem? Estamos aí hoje no Rio Cadeia, São José da Hortência. E vamos ver se nós vamos fazer uma pescaria de lambari. Só que eu nem comecei a filmar ainda aqui. A minha esposa já pegou um lambari, olha aí, ó. Vamos pegar as varinhas de bambu e vamos botar elas em ação para ver se arrancamos uns da água aí. Então, vamos lá. Olha aí, ó. Saiu mais um. Meu Deus! Mas é um lambari bruto. Nós não vamos medir porque eu tô sem a régua aqui, ó. Mas bonito lambari. E vamos ver se vai sair mais algum aí. Mas que é isso? Mais um e eu nada aqui. Isso que eu tô pescando com a vara da Larissa e mais a minha. Opa! Deu sinal aqui. Vou jogar ali, ó. Viu? Não, foi alarme falso. Ó, aqui pulou um, ó, grandão. Ó, não foi falso não. Ah, mas escapuliu. Não, agora vem. Meu Deus. Olha ali, ó. Escapou, mas era bonito. Mas alguma coisa grande chegou ali. Esse é bonito. Só sentiu o enrosco dele escapando. Então, daqui, filha. Dá o peixe pro pai. Olha aí, ó. Mais um lambari bonito. É da mamãe também. É, não, esse foi a mamãe que pegou. Isso é da mamãe que eu já disse. Olha aí, amigos, ó, depois daquele peixinho que a minha esposa pegou. Opa, chegou a minha vez, né? Só caiu aqui. Tu sabe Volta. que é. Olha, ó. Olha aí, ó. Mais um lindinho lambari. Durabinho vermelho. E vamos ver se vai sair mais algum, porque eu acho que vai. Olha aí, ó. Ah, que veio mais um bonitão, ó. E tem bastante lambari aqui. Vai dar pra encher o buchinho. Ó, lá, ó. Outro? Outro. Ui. Olha, essa é uma branquinha. Olha aí, amigos, ó. Esse aqui é uma branquinha. Essa nós vamos libertar porque ela é uma pequena. Então, no anzol do lambari, calma, bichinho. Essa aí nós vamos fazer a soltura dela. Aqui dá pra não machucar ela. Aí, ó. Essa aí nós vamos fazer a soltura dela porque ela é pequena ainda. É uma branquinha. Então, ó. Foi pra vida, isso aí. Larissa, pra onde ela foi? Pra vida. Pra vida, né? Nada. E agora? Quer dizer, papai? Agora vamos tomar um chimarrãozinho também. Não quer gereladinho. Meu Deus também. do céu. Deixa o pai filmar agora. Fala de novo, pai. Ó, e agora vamos tomar um chimarrãozinho aí, ó. Pescando, tomando um chimarrãozinho. Olha aí, ó. Ui, ali, ó. Olha aí, amigos, ó. Que festa hoje. Não é sempre que o cara consegue filmar as fisgadas, mas quando dá certo, tudo dá certo, então funciona. Olha aí, ó. Mais um lindo lambari. E vamos continuando aí. Ai, que Olha ali, ó. Olha ali, agora eu consegui até filmar a captura que a esposa fez de um lambarizão. Para pra mim. Ah, mas por que botou pra baixo? Ela jogou pra cima pra me atrapalhar aqui? Não, é pra tocar os peixes. Não Tocar. era pra ter ido pra cima. É pra tocar eles ir embora. Olha aí, ó. O lambari que a minha esposa pegou. Se quisesse agora bem purar embora. Vamos lá. Estou tendo bastante trabalho, mas esse é um trabalho bom, né?
Joga lá pra cima. Olha lá. Olha ali, ó. Olha ali, ó. Não, esse aqui é... Ah, mas não tem a régua hoje aqui. Puxa lá a vida. Ali, ó. Olha ali, amigos, ó. Dublê de lambarizão. Mas eu acho que eu ganhei ainda, porque esse aqui é... Ah, ela jogou rápido o lambari dela pra cá. Acho que ela quer pegar mais um. Aham. Olha aí. Olha, ó. Olha as diferenças Ali, de ó. lambari, né? Ah, olha aí, ó. Que lindo lambari. Ah, isso aí vai dar um flip top. Foi o pai que pegou 2. Não, uma mãe pegou. Uma mãe e um pai. É, deu um dublê aí. Mas o pai pegou 2, você falou errado? A mãe quer pegar os meus peixes aqui de cima. Ali. Ai, Coitado. Meu Deus do céu. Minha nossa. Me dá ele daqui, que esse é grandão. Pena que eu não tenho a régua, porque esses aí Pega lá. são bonitos. Dá lá pro pai. Dá lá pro pai. Olha aí, amigos, ó. Baita lambarizão. Top, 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 ó. Esse foi pego pela minha esposa também aí, como vocês viram na fisgada bruta aí. Então vamos ver. Tá gostoso a pescaria aí. Essa eu perdi a fisgada aí, mas tudo bem. Ah, já caiu. Quase tomou o chimarrão. Olha, olha, mais um lambari bonito, ó. Tem bastante lambari aqui no lugar. Que bom. Dá pra se divertir aí. Ali, ó. Opa, alarme falso. Não, mas puxou, ele só não... Só não veio, né? Próximo ele vem. Ali, ó. Olha ali, ó. Olha ali, ó. Olha te. Mais um bonitão. Esse é grandão também. Não. Cuida, os anzóis são pontudo. Ei, Olha aí, ó. eu queria jogar o peixe. Que baita Depois eu te dou lambarizão. ele. Não- No próximo eu vou te dar. Opa. Ai, mano. Olha aí, amigos, ó. Eu já tava prestes a mudar de lugar. Nós tava mesmo falando em um... É. Ó. Larissa, pega ali, ó. Eu tô no chimarrão aqui. Minha esposa pegou mais um peixe aí. Toda Mas vez acho que nós vamos mudar um pouquinho, nós vamos ir um pouquinho mais ali embaixo. Toda vez que a gente toma chimarrão. É, aí... Então, nós vamos mudar um pouquinho o barco só, mas os peixes vão continuar saindo, eu acho. Esperamos. Ó o dublê de novo aí, galera, ó. Ali, aqui em cima. Ó, Uau, Meu Deus. igual o agora pai. misturou os peixes, ó. Olha aí, ó. Agora misturou. Meu Deus do céu. Que Vai baita dar um lambari. beijo. É um casamento, parece. É. É, eles são casamentos, eu acho. Ali, ó. Ali, ó. Meu Deus. O Senhor pede mesmo. Mais um bruto. Eles já caem aqui dentro, ó. Ei, dá lá pro pai. Cuida bem não cair na água. Cuida aqui, o pano, filha. Aqui. Olha aí, ó. Mais um bruto. Olha aqui, mãe. Com protetor solar com a Ai, mesa. vai ficar longe de novo agora. É, eles estão na galhada aí. Ali, ó. Olha, olha ali, ó, mais um. Meu Deus, passou reto quase. Ai, Ali, ó. Opa, Meu Deus. esse caiu quase, ó. Mais um.
O teu tem um? Ah, foi cedo, né? Protetor solar. Ali, ó. Agora vai. Não, filha. Olha ali, ó. Olha ali, ó. Tchala a vida. Chegou a envergar a varinha. O potinho. Nada, sim, vai. Você é uma pessoa? Olha aí, ó. Mais um que saiu. Uma pessoa. Uhum. Olha ali, ó. Ui. Ô, seu bagunceiro. Foi em cima da erva. E é do marshmallow, né? Eu acho. Au! Deu? Não, não tem dentro. Não, não mais. Nem Larissa. Ó, esse veio verde já. Sim, ficou verde, não saiu erva. Ai.